garoto, moleque! Vai daqui, ó! Ai! Vixe Maria! Salve minha rapaziada, meu canal, salve primeiro! Mais um, simbora, moleque! Derrota em 7x10! Só a moto, maluco, tio! Que tá chamando? Não tem nem espaço pra ir correr, velho. Nem espaço, cuzão. Abra aí, tio. Agora eu vou já pegar. E aí, galera, vou compartilhar com vocês aqui um vídeo bacana aí, um vídeo tutorial, mais apresentação de um pack de motos adaptadas para fazerem motovlog. Agora é algo que está na moda aí. Então eu vou compartilhar com vocês aqui um tutorial. Como é que você pode estar fazendo motovlog no seu GTA San Andreas? Então, é muito simples, muito simples. Vou deixar o link na descrição desse pequeno pacote de motos, ó, são 5 motos que foi compartilhada no site da equipe do PC. O link está na descrição do vídeo aí embaixo. Você vai fazer download do pacote e adicionar a pasta dentro do mod loader. E olha só, reparem que essas motos têm mãos, apenas braços aí, fixadas diretamente nos guidões, né? Então é um sistema funcional, que seria de braços aí para o CJ. Então aqui, ó, existem outras versões, vocês dêem umas pesquisadas aí, tá? Você visite lá o blog e vai ter outros modelos também, mas esse aqui é um pequeno pack aqui, ó, que já tá prontinho, ó. Adiciona no mod load, ele já vai substituir as principais motos. E olha só, uma moto mais louca do que a outra. Então eu vou deixar na descrição do vídeo o link de download para você fazer a câmera estilo motovlog, a câmera, tá? Então é dois scriptel aí. Um é para você ficar invisível, colocar o CJ invisível, e o outro é para você colocar a câmera em primeira pessoa. Eu vou recomendar também que você adicione o efeito DOF de longe. Vou deixar o link na descrição também. O efeito DOF é esse efeito de zoom esticado na câmera, tá? Que é bem parecido com o estilo de gravação, o estilo de gravação das câmeras de GoPro, que vem nos capacetes dos motovloggers aí. Então fica com essa puxada no zoom assim, vai ficar bem legal, tá? Então, ó, primeira coisa, adicionando todas as pastas no mod load, tanto o mod de câmera de moto vlog quanto o pack de motos. Eu vou pegar aqui uma moto. Você pode estar selecionando a moto, né? Repare que o CJ tá em cima da moto, né, ó, o CJ. Então, ó, para ficar invisível, aperte a tecla I. Olha só, CJ fica invisível, tá vendo? Tem até a sombra. Se você tiver o mod de sombras realista, você vê o CJ pela sombra. Aperta a tecla I de novo, ele volta ao normal. Simples. Então, ó, sobe em cima da moto, aperte a tecla I. Olha aí, CJ já está invisível. Tá? Você controla a moto normalmente.
Agora altere a câmera para ficar em primeira pessoa, até que a tecla V. E a maioria das configurações padrões é a tecla V. Pronto, aqui, já estamos aqui. Deixa eu ver que horas são, eu nem sei que horas são. Não dá para alterar a hora aqui. Sair daqui da moto, para sair da moto tem que ficar invisível de novo. Deixa eu ver. Tá, tá certo. Então vamos lá. Subiu na moto, fique visível, aperte a tecla I, aperte a tecla V duas vezes. Olha, já estava até na posição. Posicione a câmera como você quiser no mouse. Tá, ó. Você está invisível. Então posicione a câmera, está posicionada mais ou menos aqui no ângulo. E você pode andar aí e fazer seus motovlogs. Repare que na sombra, o CJ tá ali na sombra ali, ó. Aparece ele em cima da moto, ó. O CJ. Bem legal. Dá um rolê muito louco. Cada moto tem uma posição de câmera diferente, tá? Essa daqui tá muito próxima. Por isso que eu recomendei você utilizar o efeito do Winding, efeito de zoom na câmera, de longe, tá? E fica bem legal. Muito bacana mesmo. Então, ó, pra sair da moto, tá? Se você for tentar sair assim, não vai sair. Ó, puxando no grau, ó como fica legal, ó. Ó. Bem legal. É só não aumentar muito a velocidade que ele se mantém. Então, para sair da moto, você altera a câmera de novo. CJ vai estar normal, né? Porque alterou a câmera. Aperte a tecla I para destravar e você sai da moto de boa. Vamos selecionar o outro modelo de moto aqui, ó. Cadê a outra? É aqui, ó. FCR 900 aqui, ó, muito louca. Coloca a câmera em primeira pessoa. Olha aqui, ó, a posição da câmera dessa moto já tá um pouco mais para trás, ó. Então dá para levantar um pouco mais a câmera. Detalhe na mão ali, ó, segurando os dois dedos ali, já segurando a embreagem. Legal, hein? Posicionou, ó. Olha aí, parece que tá funcional, ó. Eu acho bacana. Se você quiser utilizar o câmera modo de câmera normal, original GTA San Andreas, pode usar também. Essa câmera building é que ele dá uma puxada mesmo. Bacana. Ah, dessa moto ele já desceu direto, ó. Então vamos lá, próxima moto aqui, vamos ver. Essa daqui tá show de bola. Muito louca essa Kawasaki aqui, ó. É engraçado que o CJ já ficou com a mão invisível. Olha, dá pra descer, ó. Engraçado que o CJ voltou normal, ó. Quando eu desci da moto, ele ainda tá em modo invisível, mas não sei por que que ele apareceu. Melhor ainda, porque quando coloca a moto, ó, não aparece a mão do CJ, ó. Nossa, essa Kawasaki é muito louca, tá perfeita a estrutura 3D dela. Olha aí, olhando de lado, o CJ continua invisível. Mas essa Kawasaki tá muito top, mano. Muito top. Dá um rolezinho. Show de bola, hein? Top, hein?
acostumada a controlar em alta velocidade desse jeito. São muito rápidas elas. Vamos ver a próxima aqui, ó. Ah, quadricicla. Aqui é Sanchez. Bacana que já ficou tudo ativado, ó. Já na câmera. Só na primeira moto ABF 400 que ele fica travado mesmo, mas nas outras motos ele vai normalmente. É. Corre por mais. Aqui e a última moto aqui, vamos ver aqui, é a Wi-Fi Today. Olha aí, Today, ó. CG bacana, a chavinha, ó. O áudio é da Wi-Fi mesmo, né? Que essa aqui tá mais fácil de controlar, ó. Bem, bacana. E é isso aí, galera. Quem quiser fazer uns vídeos motovlog aí, faz o download aí. Câmera. Vou deixar aí a função câmera de motovlog. O download direto. Vocês já vão fazer o download direto aí sem frescura. Vou deixar o link na descrição. E o pack também vou deixar o link na descrição. Pra quem quiser fazer os motovlog aqui, ó. Beleza então, galera. Então, fui! Já tá em 150. Opa aí. Mais rápido que ligeiro. Fecha o moleque não, tio. Opa aí, mano. O moleque é louco, tio. 155, quase. Vai passar do bar aqui, mano, que eu esqueci o nome dele. Tchau. 160, mano. 165. Ó, mais ou menos 165, mano.